Copa do Mundo. Quem contou que algumas cenas que ele imaginou de um jeito na Terra acabaram ficando completamente diferentes? Segundo ele, as pessoas podem estar cara a cara no espaço, mas uma delas está de cabeça para cima. O William também disse que foi uma experiência incrível. Cada segundo era uma descoberta, até o último dia. Por isso que foi tão triste para mim voltar à Terra. E que Jeff Bezos ganharam as manchetes internacionais com lançamentos de foguetes turísticos do espaço. As filmagens de O Desafio vão continuar até o final do ano que vem. A data para o lançamento do filme ainda não foi definida. A seguir, começa o julgamento da mulher de 96 anos por crimes cometidos. Suspenda que o Ministério da Saúde não consultou a Comissão de Incorporação de Tecnologia no SUS sobre o uso do chamado Covid. Confiante em relação com seus parceiros, o instalador hidráulico também escolheu instalar a confiança com a Fórmula 1. Tem um ano.